A partir dali, a partir da mobilização social toda que se criou e das redes que se criaram, e de se perceber que as pessoas estavam mobilizadas em torno disto, de permitir organizar uma cimeira, uma contra-cimeira, uma cimeira alternativa pelos direitos dos povos, não é? Vinculando as questões climáticas às questões da justiça. E portanto, é essa a dimensão de que Cochabamba vai trazer, que Copenhaga não, em que em Copenhaga não foi discutida, que é a dimensão da justiça vincular os problemas ambientais e as alterações climáticas aos problemas da justiça social. Survival of all peoples, not only Pacific Island states and low-lying islands, but everyone. Survival shouldn't be an issue to be negotiated. It should be a right, like every human being has a right to survive. And we shouldn't be fighting for our survival in this way. Well, I think the first thing we have to be very aware of is that the politicians, the bosses, the people who own the corporations have shown very clearly, they showed in Copenhagen, that they don't want to solve the problem, that they concern themselves with other issues. They talk very nicely, but when it gets to practical questions, they do nothing. So what our need now is to build a mass democratic movement of people outside of the usual political structures. We're not powerful enough yet to change the world, but we are and we can be strong enough to make it intolerable for the existing powers to keep going as they are, to make it politically impossible for them to continue to do nothing. And that's what we have to do. The best example so far, what we saw in Copenhagen in the streets, 100,000 people, the largest climate demonstration ever in Europe. The next big example, the conference in Bolivia this month, in which Evo Morales and the people of Bolivia are calling for building a worldwide movement to fight for the climate. That's what we need to do. It's an educational effort. We have to teach people. It is an agitational movement. We have to organize people. But above all, what we have to do is be very clear that our goal is to force, that we will not win by negotiating. We will not win by being polite. We will win by declaring the demand that they save the climate, that they save this planet. And that means they have to stop using fossil fuels in the next 20 years, that they have to transform the way this economy works in quite short order. That will be difficult, but it can be done. But it will require us to organize. We cannot depend on the rich. They won't do it. No es posible luchar contra el cambio climático con el sistema capitalista, ¿no? Por lo tanto, como los movimientos sociales a nivel mundial están subrayando, tenemos que cambiar el sistema capitalista, para frenar el cambio climático. Por ejemplo, la física ha demostrado que es imposible un crecimiento infinito en un planeta finito, ¿no? No es posible. Y además podemos demostrar que nuestro modelo de producción y consumo genera diariamente violaciones a los derechos humanos para cientos de millones de personas que no conocemos, no olemos, no conocemos sus nombres, pero estamos afectando su vida, ¿no? Por lo tanto, hay un impacto sobre el derecho a la vida de otras personas, ¿no? Entonces tenemos que relacionar los impactos con nuestra vida cotidiana. Tenemos que demostrar que el cambio climático ya está afectando la vida de otras personas, pero también está afectando nuestra vida, ¿no? Y nosotros estamos afectando la vida de otras personas. Cuando nosotros empezamos a hacer campañas de sensibilización, el poder político-económico ha sido mucho más fuerte con sus campañas de lavado verde, con el tema de la responsabilidad social corporativa, con toda la imagen y la propaganda, las grandes empresas, o sea, los mayores responsables del cambio climático, ahora resulta son los que nos van a resolver el cambio climático, ¿no? Las grandes empresas de coches ahora venden coches que casi no emiten emisiones, o las grandes empresas eléctricos de repente financian, digamos, las páginas sobre medio ambiente en los periódicos o los anuncios sobre medio ambiente en las televisiones, o sea, totalmente perverso. Entonces la respuesta tiene que ser que la gente se organiza en las organizaciones, tenemos que crear tejido social, movilización, y solo así vamos a ser capaz de cambiar la relación de fuerzas, ¿no? Nosotros no creemos en reformar el sistema desde dentro, nosotros queremos cambiar el sistema completamente, ¿no?
Em Copenhaga foi uma conferência das partes e, portanto, só as partes acreditadas e, em última instância, na última fase, os chefes de Estado puderam tomar a posição e tomar partido em matéria daquilo que iria ser decidido. Em Cochabamba, pelo contrário, é um evento em que a base de sustentação, digamos assim, das discussões são os movimentos ecologistas, os movimentos sociais. Por realizar-se num lugar onde se vai realizar os movimentos indígenas, tem um peso muito forte e, sobretudo, a dimensão dos direitos da Mãe Terra, que, aliás, é o nome que foi dada à conferência. Há dimensões que estiveram completamente ausentes e desde logo, a organização é completamente diferente. Uma das coisas que se espera é ver que declaração é que sai, que posição é que sai, quando essa posição, essa declaração é feita a partir dos movimentos e não a partir dos decisores, dos grandes decisores, sobretudo aqueles que acabam por ter relações de poder mais fortes, né? E, portanto, isso é, desde logo, uma diferença muito significativa, ver o que é que acontece, qual é a declaração, qual é o tipo de conteúdo da declaração que vem dos movimentos sociais, que vem das pessoas que ali estão, que se juntam ali à volta, não só dos eventos auto-organizados, mas também de ateliês. Há vários ateliês de trabalho. Há 17, se não me engano, 16, 17 grupos de trabalho sobre temas muito diversificados, que vão desde a justiça climática, vão até às questões estruturais da desigualdade e da justiça ambiental, que passam pela criação do Tribunal para a Justiça Climática, que foi uma das propostas avançadas por Evo Morales, aliás, em Copenhaga, passam pelas questões da dívida ecológica, dos problemas do mercado de carbono, as questões energéticas e a dependência dos combustíveis fósseis. Portanto, há uma variedade muito grande de ateliês formais e depois há uma variedade ainda maior de atividades auto-organizadas. Mas de cada um destes eventos vai saindo uma espécie de adenda que vai se juntar num documento que depois vai ser trabalhado em conjunto para sair a declaração final.